aí na vida de vocês. Meu nome é Josilma Salviano. E continuando a nossa série A Doença Não Existe, vamos falar hoje sobre o melhor remédio é a prevenção. Gente, isso não se discute. Melhor prevenir do que remediar, já diz o ditado popular. Olha só, até rimou, né? Então, gente, como que eu faço, Josilma, para manter a minha saúde? É se prevenindo. E de que forma eu faço isso? Primeiro, eliminando da sua mente o medo de ficar doente. Se você está assistindo esse vídeo, é claro que você já está trabalhando nisso. Então, primeira coisa, elimine medo. Segundo, elimine dentro de você os seus defeitos morais. Veja os defeitos que você tem e comece a trabalhar neles. Se você é uma pessoa egoísta, orgulhosa, insensível, é claro que ninguém quer reconhecer os próprios erros. E muitas vezes a gente tem erros que a gente nem sabe que tem. E a gente acha que é perfeita, que é normal. Então, uma coisa que eu peço para vocês fazerem é pesquisar com as outras pessoas. Uma pessoa que seja sincera com você, que seja da família. E aí pergunte para ela no que você pode melhorar. Não pergunte assim diretamente, ai, quais são os meus defeitos. Porque às vezes você pode até se sentir ofendida quando a pessoa começar a falar. Ah, você é muito orgulhosa, você é muito isso, você é muito aquilo. Mas se você falar com jeitinho, onde você acha que eu posso melhorar? Aí a pessoa pode te dar uma dica. Eu acho que você, às vezes, é um pouco arrogante, por exemplo, com as pessoas. Se você falasse, né, com menos autoridade, com menos arrogância, seria melhor. Se você parasse, às vezes, de inventar tantas coisas, tipo assim, já quer dizer que você é uma pessoa mentirosa. Mas tá falando de uma forma assim, né? Mais leve, mais suave. Tá pegando leve, como dizem. Fala dessa forma. Olha, né, diminui aí na sua criatividade. Né, tá exagerando. Então, diminui um pouco. Tem gente que não vai, pode ser que vai falar na bucha. Não, você é muito arrogante. Você mente muito. Você não tem noção, às vezes, das coisas. Você não se comporta nos lugares. Você é uma pessoa que não se adequa, né? Eu fiz até um outro vídeo, né, da inadequação nos florais de bar, né? São pessoas que não se adequam aos lugares, que não se comportam nos lugares. Então, esse tipo de coisa, as pessoas podem te falar. Umas vão te falar suavemente, outras vão te falar na bucha mesmo. Meu marido, ele costuma falar dos defeitos das pessoas brincando. Mas é o jeito dele. Então as pessoas não se ofendem. Mas se eu for falar, as pessoas se ofendem. Por quê? Porque eu sou uma pessoa mais séria. Eu não sou uma pessoa engraçada como ele. Então ele fala brincando, as pessoas riem juntos, como se os defeitos fossem... Ué, porque ele falou de uma pessoa, de uma maneira suave. De uma maneira que as pessoas não se ofenderam, mas comigo se ofendem. Entendeu? Então eu tenho que arranjar um jeito pra falar, porque eu sou uma pessoa séria, eu sou uma pessoa assim mais seca às vezes pra falar as coisas. E você vai encontrar gente assim. Mas então não se ofenda. Tente levar pelo lado positivo pra tentar se consertar, tá? Então essa primeira, não ter medo. Segunda, veja aí os seus erros morais, tente eliminá-los. Eu sei que não é fácil, gente. Se a gente nem sabe o que tem, como é que a gente vai saber? Tem uns testezinhos que eu posso até passar pra vocês. Agora, eu vou fazer um desafio, tá? Eu vou colocar esses testes lá no Instagram. E aí vocês respondem lá. Vamos fazer assim? E aí você vai ver quais são os defeitos que você se encaixa. Me sigam lá no Instagram, Josilma Salviano. Quais são os defeitos que vocês se encaixam? Vou colocar lá o desafio. Não, estou fazendo o desafio agora. Vocês vão procurar lá. Vão ver se vocês estão assistindo e me seguindo. Vão procurar lá. E aí vocês vão descobrindo os defeitos que tem. Se é orgulho, se é vaidade, se é ambição, né? Se é mentira e por aí vai.
E aí você se autoanalisa e vão eliminando aquilo, tá? Se é crítica, tem aquele pensamento cri-crítico o tempo todo criticando os outros e não enxerga, né, seu próprio nariz. Ou mete o nariz onde não é chamado, fica o tempo todo se metendo na vida dos outros, não cuida da sua vida. Por aí. E o que mais você pode fazer, né, para melhorar? Você pode melhorar também a sua espiritualidade. Então, primeiro, medo, vença o medo. Terceiro, ou segundo, né, procure melhorar os seus defeitos, que na verdade não deixa de melhorar a sua espiritualidade, né? Mas o terceiro, procure orar mais. Quando você orar mais, você busca mais inspiração, você chama mais energias boas para perto de você, você busca mais a Deus, você entra mais em contato com o Criador. Você busca o quê? Anjos, gente. Olha só, se eu oro mais, é como se eu buscasse mais amizades com pessoas boas, certo? Então o que que eu vou ter? Mais pessoas boas. Se eu critico mais, se eu falo mais mal das pessoas, se eu moro, se eu. O que que vai acontecer? Eu vou atrair mais pessoas ruins para perto de mim, mais energias ruins. Orar não significa ir para determinadas religiões. Ah, eu vou ter que ir para a religião. Não, você pode ficar em casa, silenciar sua mente, fazer meditação. Isso é entrar em contato com o Criador. A oração não é só aquele Pai Nosso que você fica lá repetidas vezes e às vezes não sabe nem o que está falando. É você entrar, canalizar, receber mesmo inspiração divina. E aí você centrar, né, a sua mente para te ouvir. Para ouvir o seu eu interior. Então, buscar mais essa parte espiritual dentro de você. Mas quarto, cuidar do seu corpo físico. Gente, por que cuidar do seu corpo físico? Eu não tô pondo na ordem aqui, não. Tô falando aleatório, tá? O certo seria cuidar do espiritual primeiro e por aí vai. Mas tudo bem, precisa seguir ordem também. Então, qual. Cuidar desse corpo. O que que é o corpo? Você não pode se desleixar do seu corpo. Seu corpo é o seu templo sagrado, é onde sua alma habita, é onde o seu ser divino habita. Então você tem que tratá-lo com respeito, respeito em todos os sentidos. O respeito de da comida, que é sagrada também, de alimentá-lo bem. Se você tem um carro, gente, que é uma Ferrari, tá? Você vai pôr gasolina num posto porcaria, num posto que vai colocar uma gasolina porcaria lá, que vai começar a falhar seu carro, você não vai, você vai. Se você tem o melhor carro, você vai querer pôr melhor gasolina, ou álcool, ou aditivada, ou a gasolina comum, mas que seja num bom posto, que você sabe que é de confiança. Então faça isso com o seu corpo. Como é que você tem um templo sagrado e você não cuida dele e você come qualquer besteira? Você se enche de porcaria, né? E como é que você tem uma mente maravilhosa e enche ela com coisas ruins, negativas o tempo todo? Então vamos cuidar, né? Eu já falei três, quatro. Quatro. Passei do corpo, agora vamos pra mente, quinta. Vamos cuidar da mente. Como que você tem. Bom, na verdade, a gente tem que trabalhar a consciência, né? A mente. Vai ser sempre o ego tagarela que vai estar lá conversando com você e te passando coisas negativas. Mas a consciência é o seu eu divino que está o tempo todo te inspirando com coisas boas. Então, quando você ouvir duas vozes na sua mente, não pense que você está louco. Todo mundo escuta o mesmo. Então, senão o mundo inteiro estaria louco, tá? Então, tem o lado que conversa com você, que é realmente o seu eu. Né, que é o seu eu inferior, a sua personalidade, e tem o seu eu crístico, a sua consciência, que está o tempo todo querendo te levar para o caminho certo. E você tem que escutar, né, a sua consciência e não a sua mente, tá? A mente ela só serve para filtrar, né, as emoções e para filtrar o que entra. Então observe e tente calar ela. Como eu posso prevenir as doenças? Conseguindo basicamente controlar essas cinco coisas que eu acabei de falar, essas cinco dicas
você pode melhorar a si mesmo e, consequentemente, ajudar os outros. Porque é o que eu tô falando, quando você melhora a si mesmo, quando você é saudável, o mundo se torna mais saudável, porque você emana essa energia de saúde. Então você está auxiliando o mundo na cura. E não é só este mundo que você está curando, não só as pessoas ao seu redor. É o bairro inteiro, é o estado inteiro, é o país, é o mundo, é o universo. Então existem outros universos por aí, gente. Bom, iguais aos nossos, iguais ao nosso, e que está precisando de cura também. E que eles se preocupam com a gente. Então nós não somos os únicos aqui na Terra. Eles querem nos curar. E quando a gente está doente, a gente também afeta esses outros mundos. A gente deixa eles em desordem. Como todos somos um, essas energias vibram de doenças ou de saúde. Então seja saúde para todos. E de preferência, faça prevenção, tá? O melhor para a doença é prevenir-se dela. Como é que eu me previno, né? Não pensando em doença, não tendo medo. Medo atrai doença. Cuidando do meu corpo, cuidando da minha mente, cuidando da minha espiritualidade. Sendo realmente o ser divino que eu vim ser aqui. Me transformar. Por pequeno que eu faça, por pequena melhora que eu esteja fazendo, essa pequena contribuição que eu estou fazendo, sendo eu, a saúde, eu estou melhorando para o resto da humanidade. Então, se cada um se curar, o mundo inteiro estará saudável. Gente, muito obrigada por assistir esse vídeo. Muita luz mesmo na vida de vocês. Eu os abençoo com muita saúde, prosperidade, amor, fé, integridade e completude. Um grande beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Este vídeo é oferecimento da Casa do Eletricista Guarujá, materiais elétricos e serviços. Temos também materiais para construção e materiais de limpeza.